Vou fazer como? Vou fazer nós, não é? Venha uma povo, acabou, mulher, lá já. Levou o quadro louco, não vai nada, tá? Ele nem tirou. Tá, já. E agora, tudo, a cara, ele tornou e a guarda. Vem o quadro, o quadro, né? Vem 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 o quadro, né? Ele está morando em casa de pouco e não era. Pelo pouco, é como não era. Pouco, é. Pelo nome do local. Não, pouco, é para além de igual. Vietnam, for Vietnam.